É bugio, moço. Que bugio, rapaz. É onça, eu conheço onça. É bugio, vamos. Mas não é em cima de nós, não, né? Quer ver? Você quer ir lá pra ver se tem onça? Então vamos lá. Mas você tá doido, vai? Acho. É onça, você acha? É onça, por Deus do céu. Tá longe, isso é bugio, Que moço. bugio? Eu conheço onça. Olha mesmo, não tem medo não, não tem medo não. É bugio, moço. Cadê? Puxa a arma. Vai vir pra cima aqui, moço. Minha arma lá. Vem pra cá, pô. Parou. Olha a onça lá atrás da madeira lá, ó. A caixa de som lá, ó. Rapaz, mas eu jurava que era onça mesmo.